É que eu não posso dizer que é o lugar que eu prefiro no mundo, porque senão os portugueses vão me matar, porque Portugal é o lugar que eu quero morar. Mas a Itália é um negócio, tudo é maravilhoso. Tudo. Eu fiquei muito refém da Itália. Fazer um programa assim, Itália, já tá errado. É. Nem fazer um programa Estados Unidos, tem tanta coisa. Diferente. Tem que dividir por região. É. Né? Assim, ó, eu acho que a Itália é o país perfeito porque tem comida boa, tem arte, tem história, homem tem praia. Lindo. É. Homem calma, vou chegar. Tem praia, tem montanha pra quem quer esquiar, tem os homens, entendeu? Porque é uma espécie de extinção, vamos Obrigada, falar a verdade. Deus. É. E tem um astral. Um astral. Não tem mau humor na Itália. Então, ah, italiano é grosso, mal educado. Não é. Não é. É você que tratou ele do jeito errado. É. Não, você é tua, tem que sair pra falar italiano. E eles não são assim. Alguém chega pra um brasileiro e fala: como é que você tá? A gente fala: ah, tudo bem. É. Italiano fala: não, não te amar. Não tá mal. É o jeito deles falarem, porque eles não levam nada muito a sério. O italiano só vai te tratar muito bem se ele quiser te comer, senão ele. Tem uma coisa legal. Eu acho que a melhor comida que eu já comi foi na Itália. A minha comida preferida lá, ela, na verdade, não é a comida em si, ela é a experiência. Que é você ir numa daquelas... Não é padaria lá, mas um açougue daqueles. E você pedir, eu quero um pedaço desse pão, o cara corta ali. É. Eu quero um pedaço desse queijo, um pedaço desse presunto. Bota no pão, pega um vinho, senta e come. Ah, isso é a melhor sensação do mundo, porque, primeiro, que o queijo parmesão é de Parma. É de Parma. É parmesão. Tudo nacional. É tudo nacional. Mesmo, né? Mas a pessoa não pensa que parmesão é de Parma, que milanesa tem a ver com Milão. Todas as comidas que a gente come vem de lá. Vem de lá. Bolonhesa, vem de Bolonha. É muito mágico, assim, você poder entrar num lugar desse e fazer o seu sanduíche simples, só que daquelas coisas tão maravilhosas. Presunto Parma. Não. É isso mesmo. E é um ritual. E é essa coisa dos pratos, né? Que tem o primo, segundo, antipasto. Que é uma maneira de comer diferente, né? Que você chega e... É um ritual. O italiano não come em pé. Italiano, o McDonald's fechou. Essa questão dos pratos, eu não tava esperando a quantidade, né? Você falou, primeiro prato, segundo prato. E aí eu acabei deixando. Me vem a senhorinha lá da cozinha, pergunta se eu não tinha gostado da comida. E aí, fiquei constrangida, né? Eu não sabia. Eu falei, não, adorei a comida, só que era muita quantidade, eu não esperava. Depois de 2,5 kg de bife, eu realmente não tenho. Tem isso de que é quase ofensivo, né? Se você não... É ofensivo. É, eles se ressentem mesmo. Ofensivo mesmo. Tem as regras, né, também, de comer. Tipo assim, aonde tem frutos do mar e peixe, não se põe queijo. Exato. Se tem fungo, não põe queijo. É, não se toma vinho com pizza. Pizza com cerveja. Aí tem um ketchup, é, então? Cappuccino depois do almoço. Jura? Cappuccino? Cappuccino depois do almoço, o cara nem serve. Você toma café com leite depois do almoço? Não. O cappuccino pra eles é um café com leite. Então você peça um cafezinho maquiado. Aí você vem no assunto dos garçons, que fica tipo... Outra coisa, chamar garçom assim, ó. Levantou o braço pro garçom... Ele perdeu vai... o garçom. Você perdeu... Acho que a notícia corre em todos os restaurantes do mundo da Itália. Tá vindo do braço. Olha lá, ela do braço. Vai comer comida com cuspe. Até como, como é que chama? Você... Você deixa ele vir. Deixa ele vir. É assim. Deixa que ele vem. Olha pra ele. Ele vier, ele sempre foi seu. Né? Quando você estiver na Itália, na hora de almoçar ou jantar, não vai em restaurante turístico, restaurante perto de lugares turísticos, tipo Piazza Navona ou Fontana di Trevi. Pergunta para um italiano do local, da cidade, onde é que ele costuma almoçar ou jantar. E aí, ali, certamente, você vai ter a melhor refeição da tua vida. Primeira coisa que tem que avisar é assim, é o sapato. Tênis, que você vai tênis, tênis, tem que ser tênis. É viajar, contanto que você vá, de modo geral, né? Contanto que você vá sair, fazer alguma coisa, tênis direto. Não, mas né? A Itália especialmente. Especialmente, porque o chão é muito irregular. Todo meio troncho, tudo assim. Tudo é meio irregular. E calor.
no verão, né? O alto verão. Nossa, é muito calor. A primeira vez que eu fui em julho. Morreu. Nossa. Realmente, era 42 graus. Era um negócio inacreditável. Do tipo assim, de eu tirar a camisa, de eu andar sem camisa de shorts. Isso não tá ganhando nenhum faz. Não, mas eu tava do tipo, foda-se. Eu não quero saber. Tirei a camisa, fui andando. Vocês olhavam, repararam? Todo mundo olha. Imagina, eu ainda branco. Congresso? Eu era uma baleia, um boto, praticamente, caminhando pela Itália. Eu fui no inverno, não peguei o calor. Eu fui no inverno também, mas eu consegui no verão, que, aliás, é muito. Eu diria que nem vale muito a pena ir em julho, porque é muito calor. Não, julho e agosto é pior. Muito quente. Mas é que a Itália vale até no Armagedon. Vale. Uma coisa que eu tava até falando com a Lele, pra mim, uma dificuldade é escolher hotel, principalmente em Roma. Porque eu não sei o que é a atitude de critério que eles usam. É tudo ruim. É tudo apertado. O hotel é 4 estrelas, parece maravilhoso. Chega lá, é um lixo. O outro, 2, aí é maravilhoso. Isso. Não tem um critério de correspondência entre nada com nada. Não existe esse critério. O ideal mesmo em Roma é você ter indicação de alguém que já foi. Que já ficou e pode te dar certeza. É a melhor coisa. Por site, por internet, não adianta. Não adianta nada, você vai ser enganado. É tudo contraditório, você vai ser enganado. Roma é dia. Roma é demais, mas é muito dia. Você tem que se acordar cedo, tem que... Sabe, você quer aproveitar... É impactante, né? É muito forte. Roma é história. Cara, viva, você olha pra tudo, você pensa, né? Quanta coisa aconteceu aqui e é o tempo todo você se depara com arte. E visita de turista, tipo o Coliseu. Tem que visitar por dentro. Olhar o Coliseu por fora não tem nada a ver. Não é nada. Eu nunca mais entro no Coliseu. Não, o que aconteceu? Não, eu acho muito forte. Eu faço muito mal depois que eu saí do Coliseu a primeira vez, e aí eu nunca mais entrei. Por saber o que acontecia. Eu senti uma coisa muito... Senti, parece que eu sou uma pessoa mística, né? Sou de místicas, gente, mas não sou mesmo, assim. E é lindo, mas é maravilhoso. E eu aluguei aquele áudio guide que me ajudou muito, porque ele vai contando realmente tudo. Senão detalhes. Você não entende nada, né? Vale a pena. E eu achei o Coliseu realmente um lugar que você... É muito impactante mesmo. Não é só, o Coliseu. De fora é impactante. Você fala, meu Deus, o Coliseu. E até ele tá despedaçado o pedaço. É bonito. Parece que foi despedaçado no tempo certo, né? Ele é. E dentro, ouvindo e andando ali... É de arrepiar. Minha dica é comprar as entradas dos museus, das galerias, com antecedência pela internet. E as passagens de trem também. Porque isso vai poupar de filas quilométricas lá. Qual o ponto que você ficou mais maravilhado, ou gostou mais, ou o momento, o que que foi? É até clichê falar, mas eu fiquei realmente encantado, foi com a Fontana de Trevi. Ah, para, roubou meu texto. Eu vou falar um lugar clichê. Eu fiquei muito, assim... A primeira vez que eu fui, eu fiquei tão impactado, e na segunda vez... Tem a coisa vez, do filme, né? Do Tibita, assim. E é branco, e é claro aquilo, e a noite ali é lindo. Porque você chega ali, você vem vindo, você não tá vendo, isso, e de repente você vê... Eu falo que é um peru no Pires aquilo ali, porque é uma pracinha desse tamaninho com a fontana gigantesca. E você pode entrar vindo de vários lugares. Cada dia eu ia para um lugar. E eu perguntei pra minha ex-mulher, que nunca tinha ido, eu falei assim, você quer entrar por onde? Você quer entrar vendo? Você quer vir descobrindo? De ladinho. Aí a gente foi no lugar e de repente você entra e vê aquilo. É muito E você fica meio olhando aquele lugar, aquela fontana mesmo, né? Aquelas águas correndo, aquela gente jogando moeda. É onde mais tem batedor de carteira. Porque todo mundo abre a carteira que pra pegar fica todo moedinha. Mundo meio bobo. Você vê as fotos das pessoas. Todo mundo assim. Assim. Todo mundo fica muito... É muito maravilhoso. Mas não pode entrar na fontana. Não pode mais sentar também. Não pode mais sentar. Sentar na borda? Ah, não? Não pode mais. A partir desse ano... E os caras que passam a noite catando as moedinhas todas com a maquininha? É lindo. Em maio eu cheguei na beirinha, sentei e toquei minha moedinha lá. Mas não pode mais. Dá uma felicidade lá, muito grande, né? Quando você chega. É muito... O lugar que eu achei incrível foi a Vila Borghese. É. A gente tá em Galeria Borghese. Foi um dia incrível. O dia tava lindo e o lugar é lindo. Eu li uma frase que ficou. É a suprema contemplação da beleza. Porque é absurdamente lindo lá. E o que tem lá? As obras todas. As pinturas, as esculturas. E fora também. Aí tem a galera passando de bicicleta. Fazendo piquenique. Tem um lugar em Roma chamado Rita. Que é um bar. Isso é uma dica boa. É um bar super bacana. E ela vende cestas
cestas de piquenique. Então você vai lá no verão, compra a sua cesta e vai fazer piquenique na Vila Borghese. A vale a pena, é Piazza da Espanha, onde tem muita gente jovem sentada na escada. É proibido sentar na escada agora. Ah, é proibido? Mas tá proibido. Imagina, tudo. Não se pode mais sentar, olha. Mas que cara. Que cara, que cara, que cara, você não se pode mais sentar. Eu tenho medo de que um raio caia em mim se falar alguma coisa sobre o Vaticano que não seja positiva, mas... Ah, mas não me impressionou. Eu não me... não me impressionei. E polêmicas! Não me impressionou. Só de falar do Vaticano no programa da Itália já é uma polêmica. Já é uma porque polêmica. Vaticano, Vaticano, é, Itália, Itália. É. Mas... Mas... Esperava mais. Eu esperava que eu fosse sentir, assim, pelas pessoas. Assim, é muito turista junto. É muito turista num lugar junto. Luxuosíssimo, cheio de ouro, maravilhoso, com muita arte, maravilhoso. Mas faltou a parte... espiritual. A concentração. É, exatamente isso. Você ser muita gente, muito calor, muita fila, muito que você já chega lá meio, sabe? Mas essa coisa de muita fila, todo mundo chega muito cedo no Vaticano, né? Chega cedo, primeiro horário, todo mundo fica na fila. É uma fila gigantesca, é uma fila enorme. Um dia eu perdi a hora, cheguei lá 1 da tarde. Ninguém. Sério? Fila nenhuma. É que nem museu. Dica, você aí, vai à tarde, é muito mais dica. A dica é, vai 1 da tarde. É. Tranquilíssimo. Eu nossa, até falei, tá fechado. Pega até o Papa dando uma caminhadinha. É. É. O Papa aquecendo aqui. Tudo bem, Fábio? Como é que tá, querido? É lindo. Não dá pra dizer que não, não é. Mas não me arrepiou. É isso, né? Assim, porque você vê que é muita gente. Muita foto. Rezando ali tem 3. Eu acho que tá afastou dessa coisa da espiritualidade, né? Virou meio um ponto turístico, mais do que qualquer coisa. Fui 3 vezes no Vaticano. Fui uma vez só pro Museu do Vaticano, aí a outra fui pra audiência papal, e depois eu fui visitar a Basílica e participar de uma missa lá. Então eu quis fazer assim, devagar. Pra sentiu? Bateu alguma coisa? Sentiu alguma... A missa que eu participei na Basílica. Eu cheguei lá abrindo a Basílica mesmo, bem cedinho. Foi bem especial. E também a audiência, que eu não tinha reservado, não tinha mandado aquele fax e tal. Mas que fax? Você manda um fax 3 meses antes pra participar dessa audiência com mas o Papa. Mas o que é essa audiência? É uma celebração, uma bênção. Mas é uma missa, qual não? Era o Papa não chega vez? A ser uma missa, mas é uma celebração, né? Você já pegou o Francisco? É. Quer? Milão não fez sentido pra mim. Amo, aquele Milão. Domo tava em obra, eu achei São Paulo. Aquilo vive em obra, eu falei assim, gente, eu não sou vivi pra cá. Eu não de Milão também, não. Ah, não. Tipo, vocês fizem comigo pra mudar. Milão. Eu levo vocês pra Milão, faço um tour com vocês, Milão. Boa. Aquela catedral do Domo tá sempre em obra, porque ela é muito grande. Então, quando eles terminam de restaurar o lado de cá já tá ruim. Aí, quando limpo o de cá, o de lá já sobrou de novo. A Europa tá em obra. Né? A Europa tá sempre em restauração, sempre. Mas a Itália, em particular, até porque eles são mais lentos pra restaurar também. Mas Milão é assim, é tudo de uma cidade grande numa cidade pequena, pra gente, pra eles é uma cidade grande, porque tem 1,5 milhão de habitantes. Mas tem uma vida cultural de Nova York, entendeu? Então você tem mostras, você tem moda, você tem design, você tem vida noturna, os milaneses se frequentam muito, então assim, o milanês não é muito de carne em restaurante, não. Então assim, eu tinha jantar pelo menos 3 vezes por semana na casa de alguém. E também na minha, porque se você não convida, eles também não te convidam mais, né? Ah. É. A semana de design é a melhor semana de Milão, a semana de moda eu acho a pior, porque você se sente um lixo cruzando aquele povo. Mas precisa ser rua. Rico, porque assim... Não, porque eu não era rica. Não, acho que você precisa saber os lugares, né? Não é uma cidade que tem uma beleza natural que você chega não, e fala, uau, não, né? Não, é uma cidade grande. Você vai ali no Duomo, vai na Galeria Vittorio Emanuele, vê aquela Consultório Emanuele que tem aquelas lojas de grife que tem no mundo inteiro. Eu comi ali também, tinha os restaurantes gostosos. Vai no quadrilátero da moda ali só pra ver as tendências, porque não dá pra comprar não nada pra comprar ali. Nada. Aí você tem que pular pra onde vão os italianos, pra onde eles vão. Ah, eles vão pro bairro do Naviglio, à noite. Mas isso na Itália inteira. Aí você vai comprar... Você quer fazer comprinha, você vai pro Corso Garibaldi, você vai pro Corso Buenos Aires, que é onde eles compram, que tem as boutiques italianas mesmo, classe média, não é Gucci, Prada, essas coisas. Então aí você vai aprendendo a viver lá. Mas é incrível, Milão. Morar em Milão é tudo de bom. Só tem mas a sensação que me deu era um pouco isso, assim, que morar deve ser bom porque é uma cidade grande ali. Mas que pra ver, eu vi outras coisas em outros lugares que me encantou. Não mais é aquela Itália. Itália romântica. Eu, se fosse de viagem, não ficaria 5 dias. Não, 2 dias tá bom. A minha dica, se você for para Milão, é ir em abril e aproveitar a semana de design. Tem um passeio fora do salão, que chama Fora e Salone. Você vai nos vários bairros de Milão e você vai ver mostras de design incríveis e é tudo aberto ao público. Eu, quando fui a Florença, não aluguei carro. Fui de trem, fiquei hospedado em Florença e indo de trem e voltando para cidades vizinhas.
Florença foi incrível? É, eu acho que pra mim, mais do que Veneza, sabia? Pra mim foi a cidade que eu tive um impacto, assim. Aquele rio, aquela igreja. Ponte, a Ponte Vecchia. Ele é muito forte. É, e tem uma, não sei se é uma cidadezinha, um bairro que chama Fiesoli, que é lá em cima. É uma cidade, né? Pertinho, né? Do lado. Você vai de ônibus e minha avó tinha falado isso. Vai lá, que tem um anfiteatro medieval, que é uma coisa linda. Maravilhosa, Fiesoli. Gente, você foi naquele anfiteatro? Sim. Aí tem uma escada assim, você sobe e fala que a gente falava daqui, todo mundo ouvia e muito lindo, assim. Eu achei Florença encantadora. E uma coisa a não se fazer na Toscana, porque as pessoas falam, Toscana, né, vamos andar de bike, não sei o quê. E a Toscana é assim. Uhum. Então, direto, você vê no verão, se você tá passando de carro, você vê as pessoas empurrando a bicicleta que não aguentaram. Não vá de bike no verão pela Toscana, não vale a pena mesmo. Porque assim, Florença tem a história, Firenze, né, tem a história. Aliás, só a gente chama de Florença, todo mundo chama de Firenze. O Domo, que é o famoso ponto muito lá, lindo, né? Cara. Mas de lá, você consegue ir pra tanto lugar na Itália, porque é bem na meiuca, é bem, né, localizado. Que é um lugar lindo e prático. De lá, eu peguei o trem e fui pra Pisa. Isso. Que não tem nada, só tem a torre. Só tem a torre, mas eu achei muito simpática aquela torre. É, simpática. Achei bonitinha. É mais engraçado ficar vendo as pessoas tirando foto assim. É muito lindo. Aí você sai do ângulo, tá todo mundo no nada, né? Você não tem nada, isso é meio-dia lá. É, vai, volta, chega, vê tira a praça. Foto e vem embora. E tem uma coisa curiosa, que você pergunta pras pessoas na rua onde é que é a torre de Pisa, eles te indicam um outro caminho. Ah, é? É meio uma pegadinha que os pessoal... Já estão de saco cheio do povo que vai lá também. Então, eles falam, é pra lá. E tu vai, onde é que é a torre de Pisa? Pra lá. Você, vai, então não pergunte. Vá. Segue o fluxo. Então, Pisa eu achei fofo. Mas assim, nada demais. Montepulciano é maravilhoso. Montepulciano, Siena. Siena. Apaixonada por Siena. Aquela praça que é uma concha. Você não sabe, né, o que você vai ver. Você entra num corredor, numa ruazinha estreita, e você dá de cara com aquela praça. É. Não, Siena é incrível. Eu achei incrível. Foi um dos melhores dias, assim, de viagem. San Gimignano também. San Gimignano, San Gimignano eu amei. À noite, eu falei, vamos pegar o tempo, vamos jantar em San Gimignano. Vamos. E aí me arrependi de não ter ficado um dia lá dormido, porque é uma cidade toda medievalzinha. Toda bonitinha. Luca também é linda. Luca também. Luca dentro e Luca fora. É tudo murado, né? Tudo murado, toda cidade murada. Assis, a gente tava falando. Ai, eu amo. Ai, Assis. A gente ama. Eu amo Assis. Ali você tem o clima que eu senti falta do Vaticano. Calmo, tranquilo, você entra nas igrejas e é aquele silêncio. É maravilhoso. Sabe? Você anda pelas ruazinhas, você cruza aqueles franciscanos com aquelas cordinhas, aquela roupa marrom e tal. Então, embalagem de chocolate em pó. É, você entra, não pode fazer barulho, tem que tomar cuidado na hora que você anda. Se cobrir. Quando você desce pra ver a tumba. A tumba de São Francisco, é o maior silêncio. Sabe? Então você arrepia, você sente que quem tá ali por um motivo, devoção, só pra tirar foto. E aí ficam os padres dentro das basílicas pra você pedir pra benzer, né? Então. E aí eu fui com uma amiga minha que é super carola, eu também não fico muito atrás, e a gente levou um monte de coisa pra benzer que a gente tinha. E aí, padre, pode benzer? E esse aqui, pode benzer? Benzeu. Ah, esqueci, peraí, pode benzer. Peraí, minha filha. A gente ainda não falou de Veneza. Que pra mim... Choque que foi é Veneza, o lugar mais lindo que eu já fui na minha vida. De verdade. É muito deslumbrante. É um lugar que tem gente que fala, fede, não gosta. Bom, não, pra mim, não. Eu olhei aquilo e falei, não existe um outro lugar como Veneza. Não. Ah, Paris é lindo, o Rio de Janeiro é o máximo. Mas Veneza é única. Veneza é única. Não tem como copiar aquilo. Parece que você tá num filme o tempo inteiro. Tá fora do... Eu saí da estação de trem e fiquei impactada, tive uma crise de choro. À noite também, como você falou, uma delícia caminhar. Mesmo você não vendo ninguém, eu tava me sentindo segura, de alguma maneira ali. É não tava com medo, tava... Não, eu não fico. Tava andando, só que eu acho que pra solteiro, a noite Veneza não é muito... Carioca. Dá deprê. É, assim, é meio complicado. Eu cheguei de trem em Veneza, tem duas estações que chamam Veneza. Uhum. A primeira, Veneza, mestre, tu já sai... Mestre, saiu fora. Se fudeu, longe pra caceta. Vai cair, vai puxar uma linha, táxi, né? É a segunda, essa que chama como, a segunda? A segunda é Veneza, e tem Veneza Lido e Veneza Mestre. Você tem que descer no Lido.
Mestre, essa porra, tô na Mestre. É. Consegue. Se ferrou. Aí eu fiquei na dúvida, falei, vou ficar, vou pra Lido. Cheguei na Lido, deu certo. Você tia, né? Mas o que eu achei, uma das coisas muito curiosas de Veneza, tem um fenômeno lá que acontece, bom, obviamente, todo mundo sabe que é inundado ali e tal. Mas é um fenômeno que acontece só em dois lugares do mundo, em Veneza e em São Luís, no Maranhão. Que de 6 em 6 horas, a maré toda sobe e volta. Ninguém tinha me dito. Eu achei que era inundado onde era inundado. Saí pra jantar. Maravilha, jantei. Tô vendo umas plataformas, assim, no meio das ruas, assim. Foi coisa curiosa. E quando eu saí da janta, não havia mais rua. Era tudo inundado. Fui andando em si, aí entendi por que as plataformas, você vai andando. Mas pra chegar no meu hotel, não tinha plataforma. Não tinha. Você enfiou o pé naquela água? E eu fui andando com a água no joelho. Minha mulher segurando o sapato. E a gente andando numa água suja, gelada assim de... Parecia que tava enfiando facas na minha perna. E andando pensando, por quê? Por que que eu tô fazendo isso? Por que ninguém me avisou que não era pra jantar naquele restaurante? Minha dica, na verdade, é de um programa que eu não fiz, mas tenho vontade de fazer ainda, que é visitar a Bienal de Veneza, que é uma mostra de arte com artistas do mundo inteiro que acontece lá. E além de você ter acesso a, enfim, a essas obras, você também tem a beleza da cidade, enfim, e pode aproveitar a cidade, fazer dois programas num só. Agora, tem um lugar que não é muito conhecido, falando em praia, que é muito legal, que chama Riviera del Conero, que é pertinho de Ancona. É. E tem umas praias incríveis. Absurdas, assim. Mas a água azul, é. Água bem azul. De pedrinha. De pedrinha. Tudo de pedra, gente. Tem que levar essa praia. Mas tem de praia de areia. Tem, mas nesse caso, na Riviera del Conero, não. E o lugar mais legal é uma praia chamada Numana. Lindo. Numana. Então, se vocês puderem ir, assim, pega um sapatinho de windsurf, esses emborrachados. Isso. Você, vai, você não vai em nenhuma praia, porque machuca, não dá pra... Mas aí, e no verão Mas tem praia é melhor, de areia, né? Tem praia de areia, tem. Olha, na Puglia tem praias incríveis. Ninguém vai pra Puglia, quase, aqui no Brasil. Tem umas regiões da Itália que não são muito... Meu sonho é pra Puglia conhecer. A Puglia, a Sicília. Sicília tem umas praias. Ah, eu queria falar da Sicília agora, essa ilha. Sardenha? Vocês foram pra ilha, não? Eu fui, eu amo Sicília, namorei até o Simão. A Sicília é tudo de bom, tirando os namorados sicilianos, que não vale nada, mas eles são super conquistadores. Vamos falar um pouquinho mais sobre isso. Eles gostam de comer, então eles te levam nos melhores restaurantes. A comida na Sicília é maravilhosa. Só falo de comida, né? Mas a comida na Sicília é maravilhosa. As melhores coisas que eu comi. Por que é tão Itália, diferente a Sicília? Porque é a base de peixes e frutos do mar. Uhum. Então você come assim, carpaccio de peixe-espada. Você já delira. Aí tem o tal do involtini, que é um rolinho de peixe-espada com pistache, porque o pistache da Sicília é uma espécie em extinção, porque é o melhor pistache do mundo, todo produzido lá do jeito que tem que ser. Por isso que o sorvete de pistache é bom. Então, a comida deles é muito boa. O siciliano, ele tem no DNA a cozinha. Isso é bom também. A vantagem do namorado siciliano é essa, que ele cozinha. Não tem como. Cozinha e cozinha bem. Eles já nascem sabendo cozinhar. Eles aprendem com a avó, com a mãe, sei lá com quem, mas eles cozinham super bem. Aí você arruma um amante pra lavar a louça, tá tudo pronto. Lava outro cozinha. Sim, eu durmo e pronto. Mas as praias da Sicília... As praias são maravilhosas. Você tem San Vito Lo Capo, que é uma praia de areia branca, aquele mar transparente. Tem a Scala dei Turchi, que é um lugar, que é uma praia enorme. E tem um morro todo de calcário branco. E o pôr do sol é em frente Nossa, a esse lugar. Isso. Então você sobe, o pessoal fica tomando sol lá em cima, que é na beira de uma... Como se fosse um penhasco, assim, só que é todo de calcário branco. E o pôr do sol é em frente, então esse calcário Nossa. Fica laranja. Como chama? Scala dei Turchi. Tem uma cidadezinha na Sicília que fica no alto, que Sicília é quente pra caramba, né? O lugarzinho é quente, ali é quente. Eu passei mal de calor e tem o tal do Chiroco, que é um vento que vem do norte da África, que é de matar cristão. Aí tem uma cidadezinha no alto que chama Erite, que é uma cidadezinha medieval, e aí você chega no fresco. Ela é toda medieval, toda de pedra, e baixa uma névoa nela, e você vai andando à noite, não tem uma pessoa na rua, você vai ouvindo seus passos, e no meio daquela névoa você fala, gente, vou dar de cara com o Drácula aqui, ou com um monstro, mas é uma cidade que também tem uma pegada forte. E é o lugar mais fresquinho da Sicília. O resto é de matar. Como pode um país que não é tão grande ter tanta coisa ser tanta tão coisa diferente? A gente precisa fazer o Itália 2, né? Porque, precisa, assim, não por tem, favor, tem muito. A gente não falou de Nápoles. A gente não falou do Vesúvio, de Pompeia. Falando das cantadas dos das italianos. Das cantadas dos italianos, do machismo italiano. Tem muita italiano. Coisa ainda pra falar. Então, eu prometo. Não falamos de pizza. Pizza? De mas a Nápoles. Pizza de São Paulo eu achei melhor. José! Encerro hoje! Não, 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 não. Pizza de só
Só de falar da Itália, eu já engordei 2 quilos. Já senti a bunda, assim, escondindo, mas... como você fala. Ela vai criando. Vai crescendo. E uma a pizza massa de São Paulo é melhor mesmo. Eu falei, não falei brincando, não. Você foi pra Nápoles? Eu fui você pra todo lugar. Pizza em Nápoles? Eu comi, mas... Eu acho que, na verdade, assim, o calzone, aquela que fecha, é aí da italiana, eu achei bem boa. Mas a pizza normal, São Paulo, tamo junto. Você me dá endereço dessa pizzaria em São Paulo, onde você vai? Qualquer pizzaria em São Paulo é boa. Não, mas a Itália daria mais uns 3 programas. Eu cara. Também acho. Como dá vontade de falar sobre Vamos a Itália. Vamos voltar pra lá pra gente pegar mais material. Ah, eu achei isso. Eu tô precisando ir pra Itália pra colher informações. Exatamente, pesquisa de campo. Não é férias, é trabalho. Exatamente. Vai lá no decolar.com que você consegue tudo pra sua viagem. Tem hotel, passagem, carro, ticket, enfim. Entra lá.